Massa do Kickbox. BH versus Nick Hudson Team Reis, Seteiros BH. Segundo chamado, três chamadas na BO. Gustavo Silva. Gustavo Silva, Rafael Profite Fernandes versus Tyron Henrique, Edson de Paulo, área de aquecimento. Tyron Henrique, área de aquecimento. Gustavo Silva, Profite Uberlândia, área de aquecimento. Marcelo Figueiredo, Extreme Power versus Wellington Simeão, Team War Camp. Marcelo Figueiredo, Wellington Simeão, segunda chamada.